Wanna see you sweat. Palhaçada é essa daqui? Olha ela aí. Quieta, estátua. É comigo? Ela só queria viver numa boa. Rewind. Do it again. Postar foto de biquíni. Que coisa mais chata. Fico de bobeira quando e aonde eu quiser. O problema é meu, não é seu, tá bom? Mas dava um trabalho ser cidadã no Brasil. Você acha por acaso que eu tenho cara de Globo News? Isso aqui não é hora para assuntos privados. Tal voltar para quando a vida era mais tranquila. Lembra da galera? Ô, prazer, Adorão. Prazer foi todo meu. Eu sou péssima pra nomes. Tinha o Voodoo. Muito bom. O Mocotó. O que aconteceu com você? A Laura. Nada. Bons tempos, né? Vem cá, isso tudo é saudade de mim, é? Saudade de você e de toda a galera. Malhação 97, que chegou no Globoplay.